Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Augusta, rainha do céu, soberana dos anjos, recebeste de Deus o poder e a missão de pisar a cabeça do mal, e por isso rogamos a vós que envieis o exército celeste para nos ajudar. Salve Maria! Salve Maria! Augusta rainha do céu, ao teu comando os anjos batalharão e vencerão. Salve Maria! Salve Maria, Augusta rainha do céu, ao teu comando os anjos batalharão e vencerão. Ó Augusta rainha do céu, soberana dos anjos, recebeste de Deus o poder e a missão de pisar a cabeça do mal, e por isso rogamos a vós que envieis o exército celeste para nos ajudar. Salve Maria! Salve Maria, Augusta rainha do céu, ao teu comando os anjos batalharão e vencerão. Salve Maria! Salve Maria, Augusta rainha do céu, ao teu comando os anjos batalharão e vencerão. Salve Maria, Augusta rainha do céu, ao seu comando os anjos batalharão e vencerão. É com essa fé que nós chegamos até você para fazer esse convite ao seu coração. Vamos rezar com a nossa mãe, a nossa rainha, a vencedora das batalhas de Deus. Onde Maria está, o demônio não fica. Por isso eu e você precisamos levar Nossa Senhora para dentro da nossa casa, para nossa família. Onde você está, se coloque em oração, traga Nossa Senhora. Nossa Senhora entra por uma porta, o demônio sai pela outra, porque ela é a rainha. Porque o sim de Maria trouxe para mim e para você a salvação. Trouxe Jesus, o nosso libertador. Vamos aplaudir a nossa mãe, Nossa Senhora, a vencedora das batalhas de Deus. E nessa motivação, entregue as suas lutas nas mãos de Nossa Senhora. E acredite, confie no poder da intercessão de Maria, nossa mãe. Queremos rezar com você em casa, nesta fé, nesta confiança, convidando você à oração. Está desanimado? Reze. Está triste? Reze. Está sofrendo? Reze. Está chorando? Reze. Está desempregado? Reze. Está doente? Reze. Está feliz? Reze. Precisamos rezar sempre. Agora, em todos os momentos, que a nossa vida seja uma constante oração, porque só se vence as lutas espirituais com armas espirituais. E rezar, rezar o texto, oração, rezar é falar com Deus.
Fale tudo para Deus. Entregue tudo à Nossa Senhora, que é a sua mãe, que vai chegando em sua casa através deste momento de oração aqui, direto da ermida da Mãe Rainha. Fale com Nossa Senhora. Rasgue o seu coração para esta mãe que te escuta e que intercede por você. Com você em casa, eu quero acolher os peregrinos que estão aqui na Canção Nova, sexta-feira, mais um final de semana, graças a Deus. Convidando você no 3 a falar bem forte o nome da sua cidade, combinado? 1, 2, 3. Dá um tchauzinho para quem está em casa, como que dizendo, eu vou rezar com você e por você. Capricha aí no sorriso, é a família Mariana que se une em oração com Nossa Senhora, declarando, Maria é a minha mãe, Maria é a minha intercessora, Maria é a minha rainha. Eu quero acolher de forma muito especial uma caravana que marca a presença aqui hoje no Terço Mariano. Você em casa já observou, eles estão aqui ó, de blusa azul. São os romeiros do Terço dos Homens de Brasília, da cidade do Areal, paróquia Bom Jesus dos Aflitos. Vamos aplaudir essa caravana linda. Obrigada pela presença, Deus abençoe. Estão rezando aqui pelo aniversário natalício do diácono Luiz Gonzaga. Isto, seu aniversário hoje. Vamos acolher o diácono também com uma salva de palmas, colocando aqui nesta oração a sua vida nas mãos de Maria. Que ela continue cuidando da sua vida, da sua vocação, de tudo aquilo que está no seu coração. Acolho também a minha irmã de comunidade, Bárbara. Júlia. Júlia, gente. Veja se da pode. Mesma turma, mas da Júlia. Mesma turma, né? Bem-vinda. Obrigada, Sônia. Uma alegria estar aqui, rezar e cantar com vocês em honra à Nossa Senhora. Amém. Acolho o Sérgio também. Eu já estava com calor, agora dando um furo desse me deu mais calor ainda. Estamos em casa, somos irmãos. Verdade, né? Quero também rezar por Ocimar Bromatti e a Marilza Bromatti, 27 anos de casados. Eles estiveram aqui ontem de Araçoiaba da Serra, São Paulo. Estou aqui colocando também a vida de vocês que estão em festa, celebrando 27 anos de vida matrimonial. São vários pedidos de oração que vão chegando para nós, a saúde da Cecília, a oração para Maria Salete e família da cidade de Natal. Também rezo por Rubenir, que agradece as orações, conseguiu fazer o seu curso, graças a Deus. Também Amélia e Nelson, de Campinas, vieram celebrar 46 anos de namoro e 43 anos de vida matrimonial, é isto? Ali, gente, que gracinha! Deus abençoe! Eles colocaram aqui, ó, 46 anos de namoro e 43 anos de vida matrimonial. Deus abençoe a vida, a família de vocês. Também aniversário de vida da Suleide Fernandes, Rio Grande do Norte, está aqui. É você? Vamos aplaudir! Parabéns, Suleide! Deus abençoe o dom da sua vida. Aniversário da Neuza Maria Nascimento e por toda a família. A Maria está aqui? A Neuza Maria está aqui? Ali, vamos aplaudir também. Ela é de Cambuí, Minas Gerais. Deus abençoe. E assim nós vamos assumindo a oração uns dos outros. Mas já perguntando também para você, por quem hoje você vai rezar o seu terço? Quem hoje você vai entregar nas mãos de Nossa Senhora? Qual a situação? Que você possa fazer isso conosco neste momento. Antes mesmo de começarmos a meditar o nosso terço, traga em oração o que hoje você quer entregar e apresentar à Nossa Senhora. É a sua casa? É a sua família? É a sua saúde? É alguém que pediu oração por você? É uma situação da sua cidade? É interceder por alguém que está muito doente, muito enfermo, quem sabe no hospital? Quem sabe alguém que está preso nos vícios,
das drogas, do alcoolismo, enfim, são muitos os nossos pedidos de oração, mas que nesta hora, você que está aqui de forma especial, na Ermida Mãe Rainha, também você que está em casa, apresente o seu pedido de oração, coloque nas mãos de Nossa Senhora, e nós juntos, nós queremos pedir à nossa mãe pela paz no mundo inteiro. Rezamos pelo nosso país, rezamos pedindo a conversão dos pecadores, rezamos também por todos os pedidos do coração de Nossa Senhora. Vamos juntos interceder com Maria, nossa mãe? Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está assentado à direita de Deus Pai, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Hoje, sexta-feira, nós vamos meditar os mistérios dolorosos. No primeiro mistério, nós contemplamos a agonia de Nosso Senhor no Horto das Oliveiras. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Abençoai o Santo Padre e o Papa, o nosso Bispo Diocesano, Padre Jonas e todo o clero. Abençoai e santificai as nossas famílias e dai-nos a paz. Segundo o mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de nosso Senhor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, Rainha da Paz, rogai por nós. Terceira dezena, nós contemplamos a coroação de espinhos em nosso Senhor. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe da misericórdia, rogai por nós. Quarto mistério, nós contemplamos a subida dolorosa de nosso Senhor para o Calvário. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Última dezena, ao contemplarmos a crucificação e morte de nosso Senhor, possamos contemplar nesta hora o amor de Jesus por cada um de nós. Convido você a fechar os seus olhos por um instante e traga esta cena da crucificação. Jesus que dá a vida para cada um de nós. Jesus morre por amor a cada um de nós. E nesta última dezena, nós queremos pedir à Nossa Senhora que o nosso coração possa arder de amor a Jesus. Peça essa graça, Nossa Senhora, que o seu coração ame cada vez mais a Jesus. Amar a Jesus significa fazer a vontade dEle. Que nós possamos essa última dezena entregar a Nossa Senhora, o nosso egoísmo, o nosso pecado, o nosso orgulho, tudo aquilo que
nos afasta deste amor de Jesus por nós. Peça a Nossa Senhora esta graça, a graça da conversão do seu coração, a mudança de vida. Nós te pedimos, Nossa Senhora, que o nosso coração possa arder de amor a Jesus, que nós sejamos capazes de corresponder a este amor, buscando uma vida mais santa, buscando uma vida mais na presença de Deus. Nós te pedimos, Mãe. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Infinitas graças vos damos, soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos obrigarmos, vos saudamos com uma salve, rainha. Salve, rainha, mãe de misericórdia. Vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados, filhos de Eva. A vós suspiramos.
Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Com a mão no coração, nos preparemos para recebermos a bênção de Deus. Deus que quer abençoar você, a sua família, a sua casa, a intenção que você trouxe em oração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Mãe Rainha, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Alegria do Senhor seja a vossa força. Ida em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Quero agradecer você em casa que rezou esse texto conosco. Obrigada. Agradecer vocês, peregrinos, mais uma vez juntos, de forma especial, essa caravana, vocês que vieram de Brasília. Agradecer a presença do diácono Luiz Gonzaga, que está de aniversário. E nós vamos encerrar esse momento aqui, despedindo de você em casa, mas também cantando os parabéns para o diácono. Vamos juntos? Deus abençoe você em casa. Vamos lá? Parabéns para você. Bem bonito. Nessa data querida, muitas felicidades. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.